2015. Apelo Renato dos Esportes, Alfredo de Almeida Neve. A realização da CBLB, Confederação Brasileira de Lutas Profissionais e Dexcompa de Correios. Apoio Prefeitura de Vitória, Açaí VIP, TV Capixaba e Pan Esporte. A CBLB convida todos os atletas para participarem do Pan-Americano. Nos dias 3 e 4 de outubro, na cidade de Fortaleza, no Ceará. 3 e 4 de outubro, Pan-Americano de Jiu-Jitsu Profissional.